aí, por gentileza, que ele acabou de limpar. Tá, eu... Não, eu acabei de limpar esse aí, agora eu vou limpar esse outro aqui. Pode entrar. Pode ver que eu tá sujo, compadre. Quer tá escondendo, pode ficar à vontade aí. O dono daqui. Sei. Comprou o terreno do lado. O terrenão. Isso, terrenãozão do lado. Ah. Os caboclinhos nossos lá começaram a limpar tudo. É, pegou toda a turma. É, mas disse que já pegar três cobras lá. E é verdade que já entrou uma ali no restaurante? Hã? No restaurante? Entrou no restaurante. Não? Entendeu? Ah. Entrou no restaurante. E daí? Aí entrou no restaurante, chegou lá no restaurante, disse que o caboclo. Você não sabe onde cuida de cobra, como você já... Pode, pode! Que uma daquelas piruletonas grandes, daquelas cobretonas mesmo, aquelas que o bicho pega. Sabe aquelas que tá do lado daqueles filmes? Que eu vi aqueles filmes que a cobra vem assim, engole boi. Eu não sei, a gente eu sempre vejo na televisão. Tô falando pra você. Você tem medo também ou não? Eu tô chegando no chão.